salva-vidas, pessoal. Pessoal da ambulância ali, por favor. Pessoal da ambulância ali já chegando, pessoal do resgate. Tá tudo bem com o menino? Vamos bater uma salva de palmas pro competidor e uma salva de palmas para esse trio de salva-vidas que faz esse trabalho excepcional. Uma salva de palmas! Vambora, na disputa final é Vinícius Fernandes de Marina!